quais são os tipos de técnicas que nós vamos utilizar para os nervos específicos? Dentro da escola, nós temos técnicas direta estrutural, direta funcional, técnicas de indução, técnica viscoelástica e cutânea. Dentro da direta estrutural, o que é uma técnica direta estrutural? Você faz um estiramento, contrai a facilidade e sente a fluidez até eu terminar, então, sentir que ocorreu a liberação da técnica. Se eu tiver uma técnica direta funcional, eu aproximo em direção à facilidade e espero também a liberação. Seria a fluidez no mesmo sentido. Uma das técnicas mais utilizadas é a indução. A indução é uma técnica que você gera o estiramento ou na estrutural ou na funcional e segue a indução do tecido. Agora, não é mais o terapeuta que gera a direção, e sim o tecido que gera a direção e que permite que você siga. Você não pode gerar muita pressão, nem pouca pressão, você mantém aquela pressão e espera o desenrolamento. Uma técnica viscoelástica, uma técnica que você utiliza bastante em víscera, quem tem víscera, trabalha em fígado, trabalha em baço, pulmões, também para nervos. Você comprime e descomprime. Comprime e descomprime. Ok? Técnica viscoelástica. Para nervos e cérebro. E temos também técnicas cutâneas para a região das pálpebras. Então, os nervos palpebrais você pode utilizar para diminuir a sensibilidade palpebral. Pessoal que está perguntando para mim numa aula, mas tem, quando cai a pálpebra? Né, não precisa mais de cirurgia, então? Eu faço essa técnica, corrige? Não, é sensibilidade. Tá? Tem idade, pessoal, que não tem mais jeito. Tá? Chegou uma certa idade, fazer faca, né? Cirurgia. Cutânea, então é uma técnica que você vai aplicar, uma técnica específica na região da pálpebra e vão fazer o trabalho de liberação para diminuir as aferências dessa dor. Ok? Técnica muito útil. Importante nas técnicas, serem muito sutis, os nervos não aceitam muita pressão. Se você fizer muita pressão, esse nervo vai relatar dor, ele vai responder com dor. Liberar também, primeiramente, as membranas cranianas e os forames, porque são regiões importantíssimas, os forames por onde passam esses nervos. E as membranas porque elas revestem, então, as fibras neurais. E algumas técnicas para vocês observarem o que a gente faz na clínica. Olha aqui os forames, forame importante, ó, fissura orbitária superior, passam os nervos lá, o oculomotor, troclear, abducente, nervo redondo, forame redondo, por onde passa a fibra maxilar, forame oval, por onde passa a fibra mandibular do trigêmeo, forame lacerado, por onde passa a artéria, forame rasgado posterior, por onde passa nervo glossofaríngeo, vago, acessório e também o seio sigmoide, com a drenagem de todo o crânio. Imagine essa região fechada. Compressão nervosa, diminuição da drenagem cerebral, comprometimentos gerais nesse crânio. O inconsciente para a física quântica, às vezes as pessoas olham o inconsciente como algo à parte. O inconsciente, ele é um compartimento da consciência. Ele só é dito inconsciente porque você não tem a percepção. Só por isso que é inconsciente. Existe um autor chamado Tony Guzzi, que ele define a consciência